53. Is a novo Pacific Manifestation. Passaste? Is a novo, caralho. Não, não é uma pila, caralho. Passaste? Não sei, GG. É como passaste? É que não morreste no último salto? Não sei. Mas GG. Ainda bem que deste pula. Is a novo, como é que é, caralho? Como é que é, caralho? Yeah.